Lula. Beleza. Es que el dragón está grite y grite. Porque nos ve. Oh, tiene package lá. Eu não vou até de carpete agora não. Tá ali o dragão, ó. É, eu vi. O Júlio, você tá sambando aí. Olha lá o cara lá, Júlio. O cara tava lá no alto, ó. Eu tenho certeza. Olha lá. Tá de robô também, Júlio. Eu vou se esconder aqui, ó. É ele que soltou essa zip aqui, ó. Cuidado, hein, mano. Eu acho que é ele que tá com essa Crabber aí. Vai dar tiro nele? Não, espera aí, eu não tô vendo eles mais. Ó, tirou o zipline aí. Derrubei um. Cadê ele, Fernando? Tá aqui, ó. Ó o robô, o robô. O robô tá aqui, ó. Beleza. Tá aqui. Quase cai, Fernando, o robô. Ah, vai cair. Um tiro, Júlio. Um tiro. É, um tiro nada, Fernando. Aí. Filho da mãe, dois tiros de 42, Fernando. Com Wingman, Fernando. Então, mas eu dei o primeiro tiro e ele já tava vermelho. Ô, Júlio, sobe. Vem aqui. Eu tô subindo aqui, ó. Beleza. Ah! Não pulou! Filho da mãe. Sobe. Dá um jeito de subir. Ah, ele vai... Ah, caí de novo. Dois tiros de 41, Fernando, acredita. Nossa, cara, tem que dar um jeito de subir. Ó, vem aqui. Aqui, ó. Ah! Tô jogando a zip pro C, cara. Eu sei, Fernando, eu sei. Tem que voltar lá, né? Não, ainda não. Beleza. Ele tá lutando o outro cara, tem minha colete roxa. Care package, sweet. O problema é o cara da Crabber. Espera, Fernando. Espera. Tô escutando o passo dele. Se quiser, eu vou ali. Let's go this way. Nossa, como caiu lá em cima. Não consigo subir. Bem na reta aqui, ó. Bem nessa retinha aqui, ó. Ah, tá. Eles estão escondidos aqui, cara. Três times. Ô, Júlio, eu vou lá e vou ficar aqui. Eu vou tentar ir. Aí você fica aqui. Não vai, cara. Beleza. Ah, ó. Tô escutando o passo deles. Não, três tiros, Fernando. Mas é tiro de longe porque tem três times, Fernando. Espera. Mas, Fernando, sabe o que te falei? Peraí. É que eu ia ligar, cara. Eu acho que ele está lá, Fernando, porque tem três times, Fernando. Entendeu? Então ele está tirando de longe, mas tem dois times lá. Você enxerga. Nossa, como esse dragão. O Júlio vai fechar lá, ó. Eu sei, no aberto, né? Pera aí que eu vou ligar a zip aqui, pera aí, tá carregando, 93. Tem que ficar aqui, né, pra olhar eles. Ó, tá correndo cá, Fernando, na esquerda. Vou jogar a zip lá onde vai fechar, Júlio. Tem gente aqui, Júlio. Tem? Tô aqui. Aqui, Júlio! Nossa, não tenho aquele... Oi, cuidado com o Crabber. Ah, cara, Crabber! Eles pularam. Ó, tem outra gente aqui. Cuidado, Fernando.
Tá aqui embaixo, outro time tá aqui embaixo também. Aqui, com o Kraver, Fernando. O cara vai cair. Tá aqui com o Kraver. Tá. Deixa que ele entre, Fernando, para que brigue junto. Tá. Ele vai tentar subir, cara. Cadê você? Tô aqui em cima, tô aqui em cima. Precisa ir lá, Fernando? Ou não? Espera fechar o anel, a hora que fechar, vai. Tá. Caiu. Espera aí, deixa aqui. Caiu. Vai, peraí. Ai. Juro, cuidado. Tô enchendo a vida, calma aí. O Crypto tá aqui embaixo, ó. Cuidado que o Crypto tá aqui, ó. Tô me arrumando, Fernando. Tira a zipline pra lá. Tá. Já tirei, tá pronto. Beleza. Tá subindo aqui, Fernando, tá subindo aqui. Pera. Ah, ela pegou... Banner? É. Tá aqui embaixo agora. Sabe se outro time foi lá? No... Ah, tá indo. Tá indo. Tá sozinha ela. Ela tem Kraver, cuidado, hein? Não pegue esse blind, Fernando. Fora que o outro time tá aqui, né, cara? Que estranho, Fernando. É um Crypto e ela, Júlio. Oh, junto? Não, o Crypto você matou que tava aqui, ó. Ah, eu tá. Eu não sei se ela tá... Você matou a outra e o Crypto veio junto. É, ah, Júlio, nós vai ter que ir, cara. Vai. Eu acho que o Crypto tá aqui, ó. Tá aqui, Júlio. Vem. Tô aqui. Vai. Tem Crypto, tem Kraver, será? Não precisa, Fernando, não precisa. Tá. Tô aqui embaixo, pulei. Tá sozinha ela, Fernando. Eu sei. Eu vou pegar a zip. Pega a zip, pega a zip. Isso, pega a zip. Ah, fui sem zip. Por baixo aqui, Julio. Tá aqui, Fernando. Cadê, ah, cuidado. Tá atrás desse. Tá aqui, Fernando. Vem. Que isso? Tem mestre, Fernando. Fica atrás. Isso. Subiu. Ai, meu Deus. Bajó, tá sendo... Boa, Fernando, boa. De longe parece um, tá um brilhinho assim, parece uma espinha, né? Não é nada. Roba kills, tá bom. Roba kills sua bunda.